Essa é a banda do projeto Casa da Criança, de Presidente Prudente. Oi? Tem planilha aí? Não. Ninguém tem? Não. Eu já escrevi. Tá bom, muito obrigado. Pode ser essa aqui, se quiser. Nossa, eles têm em branco, né? Quatro ou na mão? Pode ser? Tem tomou? Ah, na TVA, não tem. Pode. Nesse momento a gente está vendo a Vila Paulista, mas a gente continua, a banda de percussão juvenil. Previsão para o concurso se estenda hoje por volta de 11h30, meia-noite ou até meia-noite e meia, segunda-feira. Nós tivemos relatos de ônibus de corporações que quebraram no meio do caminho. E algumas corporações estão presas na região metropolitana de São Paulo devido à chuva muito forte. Campeonato oficial, campeonato estadual do Ascaban, ocorrendo na Zera Paulista. A determinação da CNBF, o evento tem que ser realizado, pois não há tempo hábil para uma outra eliminatória ou uma outra final.
Essa foi a apresentação da banda Projeto Casa da Criança, de Presidente Prudente. Ô, Arnaldo, pedi pra sair o mais rápido possível, né? Não sei, tentar avaliar a saída. Não poderia sair o mais rápido possível, né? Evitaria. Parece que tá mandando cara embora. Ah, também tem. Já sabe, né? Se falar isso. Sabe o que é, né? Você colocou aquela errata lá? É a banda Projeto Casa da Criança, de Presidente Prudente. Campeonato Estadual 2016. Realização: OCIFABAN, Associação Paulista de Fanfarras e Bandas, e Prefeitura Municipal de Nazaré Paulista. Patrocinadores: Filarmonie, Veril Instrumentos Musicais, Carlão Corps, Boris Instrumentos Musicais, Ravel Uniformes e Planeta Bandas. Na pista, agora a categoria Banda de Percussão com Instrumentos Melódicos Simples Juvenil. Ordem de apresentação em aberto. Fanfarra Cíntia Cliquet Luciano, em julgamento. Não tem mesmo preço, Val. Não sei.